Do compressor. Vou colocar na escala do ohmímetro, escala de continuidade. Vou testar o meu multímetro. Ele tem que estar apitando. Todos os terminais do compressor tem que apitar com todos. Vamos lá. Ok. Encosta bem. Ok. Apitou. Ok, perfeito. Agora não deve, os terminais, nenhum deles deve bipar com o tubo de cobre ou com a carcaça lixada assim, vai. Perfeito, perfeito. Isso. Nenhum apitou. Significa que o verniz do compressor não está rompido, então esse compressor está ok.